Tem, era o que disse. Sou eu, assim, de pó, só de óculos. Nessa, eu não sou bem no treino, até o que era, para o meu lado, mas ainda bem o suor do nosso reator. Amiga, eu sou do nosso reator. Como é a Rita? Disse. É minha fala, é minha namela.